Fala pessoal, beleza? Tudo tranquilo? Meu nome é Rodrigo Fonseca, sou aqui do canal Papa Mike do Norte. Se você não me conhece, eu sou instrutor de tiro, policial militar há mais de 12 anos e também pós-graduado em armas, munições e balística. Se chegou até aqui, se inscreva, curta, comente e compartilhe aqui o conteúdo do canal. E pessoal, estou trazendo aqui uma novidade. Vou deixar aqui na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado um grupo de ofertas em que você pode entrar lá, conferir as ofertas que vou estar postando todos os dias e com isso você pode ajudar o canal. Uma maneira bem simples em que você faz alguma compra lá e vai uma pequena comissão aqui para o canal. Isso já ajuda bastante aqui o desenvolvimento de mais vídeos no canal, porque o AdSense aqui do YouTube é muito pouquinho, pelo menos por enquanto. Beleza, pessoal? Então, hoje vou fazer aqui um unboxing de uma xodó que eu tenho aqui em casa, que é a calibre 12 Military, cano de 14 polegadas. Um equipamento incrível, em que na época eu não ia comprar, mas apareceu uma oportunidade, gostei muito do preço, então eu acabei adquirindo. Então, vou fazer aqui um unboxing, as primeiras impressões. Eu já disparei com esse equipamento, tá? Vou procurar aqui na galeria, vou tentar colocar aí no decorrer do vídeo alguns disparos que eu fiz com ela, tá? Então eu já abri, mas eu vou fazer aqui um unboxing porque ela ainda tá guardadinha na caixa. Beleza, pessoal? Então é isso, bora lá aqui para os detalhes desse equipamento que eu gosto demais. Bora lá. Então, pessoal, tá aqui a caixa da calibre 12 da CBC, 14 polegadas full, né? Lembrando que a CBC costuma comercializar os seus equipamentos nessa caixa de papelão aqui, beleza? Então bora lá, vou abrir aqui, tá? Para vocês verem aqui o equipamento. Então aqui a gente tem o equipamento, vem nesse plástico, né? Como eu falei no início do vídeo, eu não tinha pretensão de comprar esse equipamento, mas apareceu essa promoção, um preço muito bom. Era de um CAC que tinha feito pagamento, mas acabou que o exército não autorizou a compra dele e acabou que o equipamento ficou disponível na loja, tá? O preço que eu paguei nesse equipamento, vou deixar aí na tela, tá? E era nessa cor tan, ficou muito bonita, eu gostei muito desse equipamento, tá? Vou mostrar aqui o que vem na caixa, para eu mostrar aqui o equipamento em mais detalhes, beleza? Então aqui a gente tem uma bandoleira, né, de 3 pontos, ou 3 pontas, como queiram chamar. Ainda nem abri, tá? Não tive ainda necessidade de utilizar. Aqui a gente tem um cadeado, caso você queira aí deixar seu equipamento seguro, caso alguém venha mexer aí, ele está trancado, né? De forma aí que terceiros não venham a fazer aí coisas que não podem fazer, beleza? E tem aqui o manual de instruções da CBC, tá? Então aqui, espingarda CBC Pump Military 3.0. Essa, como eu já falei, essa minha aqui é a full, na cor tan de 14 polegadas, beleza? Deixa eu tirar ela aqui desse saco, né? Para mostrar para vocês aqui em detalhes. Pessoal, vou só tirar essa caixa aqui. Então, pessoal, tá aqui, ó. Vou tentar enquadrar aqui. Pronto, deu. Calibre 12, Military CBC, 14 polegadas, full. Full porque vem todos os acessórios possíveis nessa linha da CBC. Coronha regulável, né, retrátil, trilho Picatinny, pistol grip, protetor de calor, enfim, ela vem toda completona, beleza? Então aqui vamos aqui um pouco mais de perto aqui. Então aqui a cor tan está presente aqui na coronha, aqui no pistol grip, nessa parte do corpo e aqui na telha, né?
Aqui na parte superior nós temos alça de mira, trilho Picatinny, lembrando que a alça de mira é regulável em altura e lateralidade, tá? Beleza? A massa de mira é fixa, tá? Massa de mira fixa. Aqui, como eu falei, tem esse protetor de calor, né? Esse protetor aqui para proteger aí o usuário quando fizer muitos disparos, né? Disparos consecutivos em alta cadência, para que o operador aí não venha queimar a mão, porque vai esquentar o cano, beleza? Então aqui a gente tem esse protetor de calor aqui. Pequeno detalhe, né? Aqui o trilho Picatinny, quem for colocar determinados tipos de mira, tomar muito cuidado, porque devido ao recuo da arma ser grande, pode danificar a sua mira, tá? Então não pense que qualquer mira vai servir aqui, porque você pode ter uma frustração ao danificar o seu equipamento, né? A sua mira. Aqui na parte da frente a gente tem o quebra-chamas, tá? E aqui tem uma particularidade, tá? O quebra-chamas da calibre 12 de 16 polegadas é um pouquinho maior. Aqui diminuíram um pouco o quebra-chamas, tá? Ou seja, a diferença da calibre 12 de 14 para 16 é só quebra-chamas aqui que é um pouco mais avançado, né? Mais para frente. Beleza? Então aqui a gente tem a capacidade no tubo de 5 mais uma na câmara, ou seja, 6 munições aqui a capacidade total, né? Então 5 mais uma. Gatilho aqui muito tradicional da CBC, lembrando que aqui nós temos uma trava, tá? Aqui nós temos a trava, ó. Aqui está pronta para o disparo e aqui tá travado. Lembrando para o YouTube, equipamento documentado, legalizado, estamos em ambiente controlado, não tem munição aqui, não tem munição na câmara, tá? Era para ter falado no início do vídeo, mas enfim, esqueci. Então, o equipamento aqui tá seguro para o manuseio, não está levando perigo a ninguém, que a plataforma fique ciente. Beleza? Então aqui a gente tem, como eu falei, o gatilho, tá? Aqui, ó, a gente tem o retém que libera a telha para poder fazer o carregamento, ó. Vou pressionar aqui, ó. Aí você pode pressionar o gatilho ou usar o liberador, beleza? Aqui, ó, é o botão liberador de munição. Caso você, se for policial aí, se for um operador, até mesmo quem estiver fazendo manuseio em casa, eu fiz aqui o carregamento, coloquei as munições no tubo. Por algum motivo, eu vou querer descarregar essa arma, né? Aí aqui eu faço o desmuniciamento do tubo. Vou fazer um vídeo ainda explicando aqui a maneira correta, digamos assim, né? Para que você possa fazer o descarregamento da sua calibre 12 de forma correta, sem danificar a munição, né? Enfim, então aqui é o retém liberador das munições, tá? Aqui nós temos pontos de ancoragem para bandoleira, que tem zarelho já que eu coloquei, né? Aqui também na frente. E aqui eu posso colocar, eu esqueci o nome agora, mas é um que você pressiona e se você pressionar ele sai. Aqui também pode ser um ponto de ancoragem. Aqui outro ponto de ancoragem, para poder afixar bandoleira, né? Aqui nós temos o botão, né? O liberador, não sei, a tecla, né? Acho que é mais certo falar tecla. Aqui nós temos a tecla em que a gente pode fazer a regulagem aqui da coronha. Pessoal, aqui, ó, a soleira, ela é emborrachada, tá? E essa calibre 12, a full, ela tem um amortecimento aqui emborrachado, né? Não sei se dá pra ver, ó. Vou apertar aqui, ó. Então ele tem um amortecimento de impacto, né? Digamos assim. Então isso aqui, para calibre 12 é interessante, tá? Faz diferença sim esse amortecimento aqui
de impacto. Outra curiosidade, tá? Calibre 12 de 14 e a de 16 polegadas não tem trilho Picatinny aqui na parte da frente. Aqui vai ter a de 19. Eu vou deixar uma foto aí na tela das calibre 12 full disponíveis no mercado, tá? Tem cor tan, tem cor tungstênio e tem cor preta, em diversos tamanhos. Beleza, pessoal? Como eu falei no início do vídeo, eu já fiz disparos com essa arma. No final aqui do vídeo eu vou deixar aí alguns disparos que eu efetuei em stand, em local seguro, em local legalizado, em ambiente controlado, beleza? Vou deixar alguns vídeos aí no final para vocês verem. Então essa aqui é a minha xodozinha aqui. Excelente, devido ao tamanho, para defesa residencial, para defesa pessoal. Lembrando que é um equipamento de uso permitido segundo a nossa legislação, porque é um equipamento de repetição, tá? É um equipamento de repetição. Quando eu comprei esse equipamento, eu comprei essas duas munições aqui, ó. Comprei o balote, tá? Com 28,4 gramas de carga de chumbo. E comprei o chumbo SG, com 32 gramas de carga de chumbo. Ao meu ver, na minha opinião, a melhor munição para defesa é o cartucho SG. Ainda vou fazer um vídeo falando sobre os 3 principais cartuchos aí que as pessoas têm mais acesso: balote, SG e 3T. Vou mostrar ainda cada um deles, as diferenças e as aplicações, tá? Vai ser um vídeo bem interessante. Pessoal, então é isso. Eu acho que era tudo isso que eu tinha para falar desse equipamento que realmente eu sempre fui apaixonado. Quando eu era moleque, jogava videogame, gostava muito das calibre 12, em filmes também. Então é um equipamento aqui que quem comprar vai estar bem servido aí para equipamento de defesa. Me perguntaram, você sentiu muita diferença em atirar com canos de 19? Na polícia a gente usa cano de 19, tá? Olha, eu vou falar a verdade. Atirando com SG, eu vou falar para vocês aqui, a diferença é considerável para cano de 14, tá? Então tem que ter uma boa base, uma boa postura, uma boa empunhadura aí para poder fazer um bom disparo, porque é um recuo realmente considerável. Beleza, pessoal? Então é basicamente isso. Eu queria mostrar esse equipamento para vocês aqui, um equipamento que tem um grande apreço e grande apego. E graças a Deus a gente conseguiu aí ter esse equipamento aqui no acervo. Beleza? Então é isso. Se você gostou do vídeo, curta, comente, compartilhe, se inscreva no canal. E aí, você tem uma calibre 12? Tem vontade de ter uma? Deixa aí nos comentários a sua opinião sobre esse equipamento. Pessoal, fiquem todos com Deus, que Deus abençoe a todos e a gente se vê no próximo vídeo. Valeu!